Só tirar a música. Oi, mocinhas e mocinhos, tudo bom? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou levar-vos comigo a lado nenhum, porque vamos chegar na minha casa. Eu simplesmente decidi preparar-me para tirar algumas fotografias, coisa que nunca mais fiz, já não faço faz tempo. E olhem que eu amo muito de paixão tirar fotografia, me preparar para tirar foto, me preparar para ir a lado nenhum, mas nunca mais tinha feito isso. E fazer isso me resulta em fotografias lindas e maravilhosas para vos atualizar e também é uma dose de amor, né? Estou aqui assim bem preparada, bem pronta. Tá me sentindo linda, o amor aqui só aumentou. Então é, vou levar-vos comigo para acompanhar como é que vai ser esse dia de fotografia. Na verdade, eu só tenho mesmo essa roupa para tirar foto, que fui ver aí algumas fotografias no Pinterest para me inspirar e o que saiu. Então é isso, pessoal, bora comigo neste vídeo. Como vocês podem ver, a minha maquiagem já está pronta. Eu tô com a câmera bem pesada, até me deu o braço. A minha maquiagem já está pronta, aqui é a minha maquiagem básica de 5 minutos. Tem vídeo no Insta, se tu não me segues lá, olha. Tem no Insta e tem também aqui no YouTube. Já fiz a maquiagem, isso não leva muito tempo e tal. A única diferença é que eu não fiz delineador com delineador, mas fiz meio que um esfumado aí com uma sombra preta. A única coisa que mudou. De resto, tudo igual, nada novo. Vou mostrar-vos o look e daqui a pouco levo-vos para ver o espaço. Vamos tirar foto, que é só uma parede mesmo lisa, sem nada. Este é o look da boneca. Este é o meu look. Será que tá focando? Tcharam! Mimi! Como eu estou sem tripé, estou a usar a Mimi. Este é o look, uma camisa branca que eu não estava a encontrar minha. A minha está onde? Está lá em cima. Não estava a encontrar minha, roubei do papá. um top branco básico e uma calça. Eu queria usar uma calça jeans, mas uma clara em vez de uma escura. Então estou a usar essa, que é uma pantalona. Não era suposto, mas eu gostei do resultado. Tá bom? Tá. Então é assim mesmo que eu vou tirar a fotografia. Obrigada, doutora. Estava a filmar isso? Sim. Gostaste do look? Gostei, está espetaculoso. Está o quê? Espetaculoso. Obrigada. Agora vou preparar a câmera. O cabelo mais ficou mais grande, não? Meu cabelo ficou grande. Pessoal, já estou aqui no... Deixa eu levantar-vos mais. Vim aqui pro... Tá focando? Vim aqui pro meu quarto, que eu sinto que eu vou tirar fotografias. Como ele tá assim todo vazio, temos parede livre e tal. Só que eu não consigo fazer nada sem ouvir música. Será que essa música no fundo... YouTube vai me... Bloqueou o vídeo. Será? Gente, sabe que aqui é um vídeo de playlist, ia bater muito. Mas vá, foco. Já pus aqui a minha câmera, que vai ser a câmera da fotografia. Essa vai ser a que vai filmar o backstage. Essa é a que vai tirar a fotografia. Acho que vai ser difícil, acho que eu vou ter que tirar a música. Ai, tô tão linda. Tô aí buscar, eu quero usar uma cadeira. Já volto. Trouxe aqui uma cadeira, que é o que eu vou querer usar. Ignorem, que aqui ainda tem coisas. Eu queria usar essa parede porque inicialmente o sol tava bater aqui, mas acho que agora está aqui. Também não sei lá sol nenhum, né? Eu acho que isso vai me dar problema, mas eu vou ter que tirar a música. Deixa eu trabalhar sem música. Baixei. Acho que assim o YouTube não vai me dar problema. Se me der problema, eu desisto. Mas já posicionei aqui a cadeira. A minha ideia é ter só uma parede assim bem clean para tirar foto. É tipo aquela vibe de clean girl. Aquela moça que não esforçou muito para vestir, nem para fazer maquiagem. Só tira umas fotos assim, tipo, minha perna saída. Ei, pá! Foi. Tipo isso. Ai, meu Deus, eu acho que vai ficar lindo, gente. Como não quero ter muito trabalho de apagar coisas aqui, imperfeições da parede, eu vou me posicionar no melhor sítio. Vocês estão bem longe, não vão me ouvir, né? Desculpa. No one has had a candy. I don't acho que eu vou ter de apagar essas luzes aqui à volta. As gorduras! Não tá bonito, não. Am I insecure? Is this the one?
Ah, agora ficou feio, ficou escuro. Mas apaguei as luzes aqui do quarto para ver se fica melhor, porque eu acho que a luz verde, roxa, ia interferir aqui na imagem. Parei também a música porque eu estou a desconfiar. YouTube. Vamos. Aqui. Eu vou conectar o meu telemóvel à câmera. Já tem um vídeo aqui parecido o meu a tirar fotografias. Eu fiz exatamente a mesma coisa. Mostrei-vos qual é a aplicação. Vou mostrar-vos de novo porque vocês não gostam de procurar vídeos antigos. Wish I never asked. Acho que eu vou querer um ângulo mais assim. Deixa eu endireitar aqui. Am I insecure? Does this much? A aplicação é esta aqui. A aplicação é esta aqui, Camera Connect, que é mesmo da Canon. E a minha câmera é Canon. Eu vou aqui, configuro primeiro na câmera. Eu começo sempre assim, só tenho sempre uma ideia de roupa na cabeça, que é esta. Mas quando já estou ali no clima de tirar fotografia, fico com vontade de tirar mais e mais. E eu estou sem roupa, estou sem nada. Pá, que isso? Então não sei qual vai ser a próxima que eu vou inventar, mas vou ter que inventar. Tenho que aproveitar a maquiagem, cabelo e tudo. Tenho que fazer tudo de uma vez. Ok, agora aqui já apareceu a minha câmera. Quem é? Entra! Está ali trabalhar? Já pintaste aí em cima? Aqui pintaste o quê? Olha em cima, não é ali, é ainda ali. Me deu, e não vai me falar, vai lá ver. Eu só estou falando. Eu só estou falando da obra dele. Eu só quero saber da minha obra. Você... Isso, moça. Baixa só o volume da televisão, sabes? Tá aqui. Ele não baixou o volume da televisão, já vou. Vocês estão a ver aqui a cadeira, que é a imagem que está ali na câmera. Eu vou me sentar ali, vou acompanhar tudo aqui pelo telemóvel, apertar para tirar foto aqui, papapá. Isso tem no vídeo passado, com mais detalhes, acho. Agora a posição. Eu acho que não vou gostar não, cara. Tem alguma coisa errada. Está muito escura. Vou tentar mudar de parede. Vou tentar tirar aqui nesse canto. Ignorar esse branco que está aí. Dá coisa de raiva quando pessoalmente parece que está tudo muito bom, muito bonito, mas na hora de tirar a fotografia está horrível. Qual é o mundo do bonito? Isso. Tem um que está aí. Oh, estou a gostar mais da imagem que está nesta câmera do que nesta. Nesta está muito escura. Vajareva, ask it. Não está a sair bem. Está muito escura, dá para resolver na edição, dá, mas eu não gosto assim, eu gosto de ter já a minha foto mais clean possível da câmera, porque, porque gosto. Vou tentar só mais uma vez. Ser dessas clean girls é difícil, parece que a pessoa só sentou e tirou, mas no fundo, ainda por cima não está posicionado da maneira certa. Eu vou tentar uma assim. Eia! Nada. Tá vendo? A pessoa luta para tirar foto, mas depois nem o vosso like tá lá. Nesse vídeo já deram like? Não deram. Me merece. O cabelo nunca me obedecer. Eia! Tempo já deu. Tentar mais uma vez. O cabelo também que já encolheu todo. Não é possível, mano. Não é possível! Vamos tentar mudar aqui a iluminação porque não está das melhores. Ou provavelmente eu vou ter que desistir desse vídeo e fotografar com essa, só que eu não tenho o tripé certo para usar a câmera que está a filmar. Então seria muito mais complicado. Ou a solução seria tirar aí fora. Só que já ia anular todo o conceito que eu criei de clean girl, parede limpa, roupas limpas, estão a perceber? So, qual é a ideia? Qual é a ideia? Abre um bocado, não? Não? Tá muito gira, só que tá muito escuro. Horrível. Vamos ver se com flash melhora. Não. Nem pensar. Vou procurar alguma ajuda, Zita. Vamos ver se vai fazer alguma coisa. Nem pensar. Essa é a parte podre de ter vindo assim, sem a minha iluminação. O que estás a bazar, câmera?
Qual é a solução? Imagina, essa câmera está muito linda, só que eu não tenho o tripé certo para tirar foto com essa câmera. Será que vai ser um dia em vão? Será? Vocês verem que não é fácil, pode parecer, mas não é, tá? Miriam, pensa! O que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer, Miriam? Pensa! Só. Eu vou lutar aqui, estou só a ocupar espaço. Nem sei se esse vídeo vai parar em algum lado. Mas até já, até. Só, já fiz de tudo, já tirei fotografias no exterior, já vim aqui para a entrada da minha casa. Não estão a ser aquelas fotografias que eu estou a tirar, estou a ficar tipo, uau, bem bala, quero mais. Porque esse dia está horrível. Se tivesse mais claro, seria perfeito, ia ser luz a entrar para essa casa dentro. Mas está muito duro. Já anula toda ali aquela minha ideia de parede limpa e não sei o que, mas isso tem que valer alguma coisa. Então vamos mudar de lugar. Or is my mind playing tricks on my heart again? Lost in a moment. A imagem aí tá tão linda porque tá no teu tripé. Ah, chega. Vocês podem ver o ângulo da câmera até já tá num diferente. Porque eu tentei tirar umas fotografias de cima. Mas não é ideia. Não é. Vai ser esta parede que não é branca. E essa porta aqui não tem nada de branco. Não gostei, gente. Não gostei. O que que se passa? O que que se passa? Eu estou literalmente a girar a minha casa à procura de um sítio para tirar foto. Agora vou tentar na parede branca da sala. Só que tem menos iluminação. Tô à procura de um sítio para tirar foto. Porque tá tudo escuro. Esse dia aqui tá bem nublado. Já sei que aqui não vai ficar bom, nem sabe o que eu tô me esforçando. Sabe o quê? Desisto. Vou só gravar um vídeo pro Insta de playlist. Vai me render melhor. Voltei a cantar, a curtir. O vídeo também não vai me estressar. E este aqui, para hoje, não deu muito certo. Fico muito triste porque me esforcei aqui a fazer uma maquiagem básica de 5 minutos, sim, mas me esforcei. O cabelo também era para aproveitar, não é todos os dias que eu tenho usado assim. Só se quando tiver sol eu não vou voltar a reproduzir isso tudo. Então foi isso, pessoal. Eu vou mesmo postar esse vídeo. Provavelmente vai ser um vídeo bem curto porque eu não consegui fazer muitas coisas, não consegui mudar de look, não consegui. Vocês já vão mesmo acompanhar a minha frustração de um dia que eu tentei tirar fotografias e não deu certo. Dias como esses existem, estragam tudo, mas também não estragou nada, porque eu vou continuar aqui a curtir as minhas músicas numa linda calma. Então deixem um like nesse vídeo, comentem muito, compartilhem, e se vocês quiserem que eu volte aqui num outro dia com mais luz, com mais celular, que volte a mostrar-vos como é que eu tiro as minhas fotografias, é só deixar aqui nos comentários. Se eu conseguir salvar alguma fotografia e postar, por favor, não ignorem. Deem todo aquele amor e carinho, tudo que vocês quiserem, tudo que eu mereço. E é isso, pessoal. Beijo. Bye. Ah, e vai ter vídeo de playlist no Insta. Me segue lá. Me segue lá.